Aqui não adianta. Bom, meu nome é Cris Cabello. Eu sou músico e trabalho com software livre desde 2004. E o meu foco aqui vai ser falar um pouquinho sobre produção de música com ferramentas abertas. E eu tenho só 2 GB de espaço aqui, parece. Colocar o nome da oficina como desse workshop como produção de baixo custo, eu achei o nome interessante, apesar de que só para você ter um computador, um laptop, acaba não sendo tão baixo custo, né? Mas já partindo daí, esse workshop tem duração de 3 dias. Eu não sei se eu, dependendo do pessoal que vier e circular aqui, eu vou. Ou vou acabar me repetindo, ou a gente vai acabar se aprofundando em alguns aspectos. Mas minha ideia é hoje a gente começar aqui só com o computador mesmo. E daí a partir conforme for, amanhã eu trago uma mesa de som, uma guitarra, um baixo, alguma coisa para a gente ir somando elementos aqui na nossa produção. E alguém aqui já trabalha com produção musical? Sim. De forma caseira, mesmo seja brincando em casa, assim, todo mundo já faz. E com software livre também? Sim, vocês. Você sim, você médio. Vocês usam o quê? Pro Tools, Reason, Nuendo? O que vocês costumam usar? Audacity. Não, os que usam software proprietário. Logic. Cubase. SoundForge. Usa o quê? Apple. Tá. Então vou acabar falando um pouco do sistema e das possibilidades também que existem em software livre para quem quiser migrar e quem quiser conhecer, se aprofundar mais. Vou apresentar um site aqui também. Cara, é bem esquizofrênico para mim fazer uma oficina olhando para lá, com um maluco falando aqui atrás. Mas tudo bem, eu estava aqui ano passado e foi assim também, estava bem pior, aliás. Então eu tô me sentindo quase privilegiado aqui. Bom, vamos lá. Eu não sei se a internet aqui está rolando, mas tudo que eu falar aqui, todas as ferramentas que eu for apresentar, tem referência nesse site aqui, que é o estudiolivre.org. Alguém já conhece o estudiolivre.org? Sim, legal. Então, é um site que foi formado por uma galera que se juntou desde o Fórum Social Mundial de 2005, lá em Porto Alegre. E, desde então, essa rapaziada começou a documentar o uso de software livre para produção multimídia, pensar novas formas de comunicação, comunicação independente, rádio livre. E um pessoal que também ajudou na formatação da ação Cultura Digital dentro do Ministério da Cultura, que apoiou os pontos de cultura.
Então, o interesse dessa rapaziada, um dos meus grandes interesses nessa história é o uso de ferramentas como uma forma de transformação social. É, eu vejo a música com esse poder intrínseco, eu acho que a música tem esse poder de transformação e o poder de comunicação, independente dos grandes meios, né? Apesar da gente estar tá sendo patrocinado pela Nokia aqui, tem MTV, a Telefônica, vários patrocinadores que são ligados a corporações e a gente sabe o que, que isso acarreta no final das contas, né? Essa mentalidade corporativa. O interesse dessa rapaziada começou a trabalhar com o Estúdio Livre, era pensar mídia independente, apropriação tecnológica para transformação social. Então, era um pouco esse o objetivo quando a gente começou. E daí o Estúdio Livre é uma comunidade bem grande, está espalhada pelo Brasil inteiro, tem gente de outros países também que colaboram com esse portal. E o que eu queria falar é que aqui vocês conseguem achar, tem o laboratório de áudio, gráfico, vídeo e um acervo livre com publicações abertas. E aqui na abinha de áudio vocês têm informações sobre o software, sobre formas de produção e tal. Então não vou. Queria só mostrar, deixar esse link aqui para vocês, se quiserem pesquisar depois. É, para quem não conhece, eu estou usando o Ubuntu. E aqui, uma vez instalado o Ubuntu, se você vier em administração, gerenciador de pacote Synaptic, essa é uma breve explicação como transformar seu Ubuntu num Ubuntu Studio, né? Seja, não sei se eu estou chovendo uma olhada, mas eu vou falar. É, porque, sei lá, eu prefiro falar do começo do que de repente alguém não pegou e não sabe. Daí aqui no Ubuntu, no Synaptic, você dá uma busca por Ubuntu Studio. E daí ele te dá diversas opções para transformar seu Ubuntu num estúdio multimídia. Então, eu vim aqui, cliquei no Ubuntu Studio Audio, e depois no Ubuntu Audio Plugins, que são os plugins de efeitos para a gente aplicar em cima dos sons, reverb, compressão, overdrive, flange, são diversos plugins que eu vou falar durante a minha explicação aí. Então foi só clicar aqui no Ubuntu Studio Audio, Audio Plugins. Se eu quisesse também colocar o Ubuntu Studio Video e tal, e daí é bem simples, ele atualizou, não deu nem. A máquina já estava meio atualizada, e daí não demorou nem uns 15 minutos, eu já estava com a máquina super pronta. Fiz isso ontem de madrugada, não devia contar isso para vocês. Mas eu acho que deu certo. Ai, ai. Então vamos lá. E daí ele me trouxe uma série de aplicativos multimídia aqui. Para vocês terem uma ideia, aqui é só uma lista deles. Tem vários aí, eu não vou. Não sei, não vou mostrar todos, claro que não, porque não vai dar tempo. Mas o que eu queria falar é que tem uma quantidade muito grande de softwares aí para produção multimídia. E eu vou me ater em alguns deles. Tem um bem famoso, só dar uma listada aqui. Um bem famoso que alguém já falou por aí, que é o Audacity. Ah, deixa eu pegar o Estúdio Livre, já está pronta essa minha lista aqui. Essa daqui é uma foto do Ardor, que é um editor um pouquinho mais complexo, assim, que seria similar ao Pro Tools. Ou acho que o Cubase é um editor também, né? É um gravador de. Quem que falou do Cubase? É um gravador, é um editor, assim, por aí, né?
Não sei se dá pra ver aqui, deixa eu ver se clicando ali. Ele basicamente grava, né? Você tem diversas pistas nele. Daí você grava as pistas, pode editar, picotar, loopar, aplicar efeitos. Eu vou mostrar ele depois de um jeito mais... Chama Ardour. Ardour, esse cara aqui. Ele é similar ao Audacity, que você conheceu. Eu só estou falando sobre software livre aqui. E ele é similar ao Audacity, só que com ferramentas a mais. Assim, ele tem um plus, assim, que é... Ele é bem mais robusto, no sentido de te dar muito mais ferramentas de edição. Ele é, ao mesmo tempo, exige um pouquinho mais de noção de quem está mexendo. Para quem vai fazer uma gravação simples, produzir um programa de um podcast, um programa de web rádio, assim, eu aconselho o Audacity, que é bem simples. Roda no Windows, roda no Mac, roda... Ele produz... A sessão dele é bem leve. Funciona, MP3, converte, desconverte, você recorta, faz loop. Eu vou falar um pouquinho sobre ele também. Se quiser uma produção um pouquinho mais avançada, eu sugiro o Ardour. E... É isso aí. Daí tem os tocadores, só para citar, o XMMS, o Audacious, o Mix, que é legal, que é um... Ele te dá dois... Como se fosse aquele... Eu fico sempre tentando fazer o paralelo com o software proprietário, mas eu esqueço nomes dos... de DJ. Qual que é mesmo? Virtual DJ? Não, não era esse que eu... O Live? Não, é um... Esqueci, mas enfim, você tem... Dois playlists de músicas, daí você pode mixar as músicas e tem o BPM deles, consegue sincar as ondas e tal. Já usou? Ele é meio toscão, né? A interface dele é meio... Essa é uma coisa que eu sempre gosto de falar de software livre, assim, também, que a interface, todo mundo reclama bastante da interface, da usabilidade dos softwares livres para produção de multimídia. E isso é muito devido ao fato que, primeiro, os desenvolvedores estão bastante preocupados em ter um bom software, ter um bom sistema rodando, enquanto a interface é um último passo ali, né? E é um passo bem, bem caro, bem custoso também. Então, isso é uma realidade, na verdade. Eu costumava brigar quando as pessoas falavam isso, mas no fundo é uma verdade. A interface de alguns softwares, principalmente os que eu vou mostrar hoje para vocês, são bem toscas mesmo, assim, são bem simples. Mas ao mesmo tempo, tem softwares são bastante estáveis, são bastante poderosos no sentido da produção, enquanto a interface deixa realmente a desejar. Um desses softwares mais toscões, assim, que eu adoro e que faz um somzão massa, é esse cara aqui, que se chama Freebird. Ele é tipo um Atari, né? Ele é um Atari. Cara, essa configuração aqui tá meio dureza, né? Deixa eu ver se eu consigo mudar isso aqui. Ele tá meio esquisitão. Ontem eu resolvi isso daqui. Mas foi naquele... De drivers...
Gerenciador de driver restrito. Tinha que estar sentado aí, na verdade. É, então, ele está aqui, mas... Oi? É, ele fala que está ativado, mas... Bom, vamos lá. Bom, que nem vocês estão vendo, o Freebird tem uma interface bem rústica, né? Ele é um sequenciador. Diferente do... Diferente do Ardor, do Audacity, do Reason, que são editores, esse Freebird ele é um sequenciador. O que, que eu quero dizer com isso? Que ele sequencia os sons que tem na tela. Então, alguém tem aquela canetinha de laser aí para emprestar? Não? Tá, então vamos fazer um exercício de mentalização. Naquela primeira linha branca, eu tenho um instrumento, que eu não sei qual é. Deixa eu ver qual que é, clicando aqui. E eu tenho quatro compassos de quatro tempos. Então, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Esse é o meu, é a minha partitura virtual aqui. E aí, para a gente entender como isso funciona e como a música eletrônica é uma coisa bem simples, eu vou clicar na cabeça do primeiro compasso, aliás, no tempo 1 de todos os compassos, e dar um play. Isso vai fazer o famoso tunts tunts, né? Que é o popero para os mais íntimos também. Devia estar saindo um som agora. Legal. Então a gente já tem a cabeça do bumbo no tempo ali. Deixa eu cortar um pouquinho de agudo, tá um pouco. É, tá mais. Então, aqui nesse primeiro, na primeira linha, né? Na 1, 2, 3, 4, na quinta linha eu tenho esse bumbo. Daí eu posso fazer o formato que eu quiser, né? Eu posso dobrar esse bumbo, né? Depois no 1 e no 2, né? Minutos a gente já fez o que 70% dos DJs fazem hoje em dia, né? Que é colocar um bumbo e um chimbal e fazer música assim. Aqui, desse lado aqui onde eu tô mexendo com o mouse, eu tenho uma mesa de som, como se fosse um mixer, né? Posso aumentar o bumbo aqui, por exemplo. É isso, o bumbo? Não. Ah, é aqui, né? Então,
Então, aqui nos primeiros eu tenho o bombo, a caixa e o chimbal. Aqui em cima eu tenho os controles de efeito em cima desses instrumentos aí. Então aqui eu tenho um delayzinho. Ó. Bom, bem simples, poucos cliques ali, você já está com uma basezinha rolando. Diga. Não. Não. Não só não rola de ter mais 5 instrumentos, como não dá para gravar o que você fez. É livre. É uma produção que passa. Oi? É algo efêmero. A música é uma produção. Acho que ele trabalha nesse sentido. Isso, dá pra você. Exatamente, que nem o nosso amigo Jerônimo falou. Eu não consigo gravar uma sessão dele, mas eu consigo gravar o que ele está tocando em outro software. Então eu consigo registrar isso de alguma maneira. O próprio Audacity você consegue configurar ele para que ele grave a saída da sua placa de som. Eu já tenho um bombo, uma caixa e um chimbal. Já estou pronto para colocar um baixo em cima, gravar uma guitarra, gravar uma voz. E daí ele tem uma coisa bem interessante aqui, que é um sintetizador, que são esses azuis aqui, ó. Essas bolinhas azuis. E ele segue a mesma metodologia aqui lá em cima, né? Ó, aonde eu clico, ele vai dar nota. E aqui nessa setinha, eu ajusto a nota. Eu deixo ela mais aguda ou mais grave. Outra coisa super interessante é que eu não consigo saber que nota que é. Eu vou ter que ir meio pelo ouvido, assim. Ele tem suporte para sync via MIDI? Para sync via MIDI, cara. Por exemplo, ele recebeu o sync MIDI de outro programa para fazer Groovebox. Cara, boa pergunta. Eu acho que não. Eu acho que não. Ele é bem rústico, cara. Eu estou usando ele bem como exemplo, porque depois vou mostrar o Hydrogen, que é a mesma coisa. Ele é um... O que eu falei que ele é? Um sequenciador também. Só que com uma interface bem mais chinfrudinha, bem mais com bordas arredondadas e tal. E daí esse... O Hydrogen com certeza pode fazer o MIDI. E esse aqui também não consegue ser instalado como plugin VST. Não. Dentro de outro software, por exemplo. Cara, pô, você está fazendo as perguntas boas que eu não sei responder, assim, não sei. Acho que não, cara, ele é bem... Vamos tentar, então. Ele é meio isso, então, vamos tentar, legal. Por exemplo, se tu associar ele para o Ableton Live, por exemplo, e usar ele como plugin VST dentro do Ableton, tu consegue usar o sync do Ableton para fazer Groovebox, por exemplo, com legal. O Tractor, legal o caralho. Serato. É que você está falando do software proprietário, né? Isso daqui é Linux. Então, mas mesmo assim, acho que é possível você colocar esse software dentro do... Talvez do Mac. De algum software proprietário. Acho que rola assim, cara. Esse caminho do software livre para o software proprietário é bem simples, né? Porque o código é aberto, você pode adaptar o software para caber lá. O caminho inverso que é um pouquinho mais complicado, né? Tá. Ah, é. Isso daqui é a cara do... Sempre que eu... Que eu mostro isso daqui, o pessoal fala do Fruit Loops, na verdade. É bem a cara do Fruit Loops esse daqui. É o áudio da TR-808, que é um sequenciador da Yamaha, né? Da Roland, pode crer.
A gente vai falar do TR também. No Hydrogen ele tem plugin do TR-808. Então eu vou tentar afinar o baixo agora para a gente trabalhar. Não sei se vocês viram, quando eu cliquei aqui, eu mutei ou solei os canais, né? Então eu vou silenciar todos os canais, aumentar o baixo para a gente afinar ele aqui, ó. Ah, tá bom até. Mas se eu quisesse subir a nota aqui, ó, por exemplo, eu... Ó. E ele... Tem essas coisas maravilhosas que ele já vem meio afinado, assim. Você pode apertar quanto for, assim, que ele obedece sempre a uma escala de notas aí. E aqui embaixo tem uma coisa bem legal, que é são os parâmetros desse baixo aí. É um sintetizador, né? Daí eu mexo nesse parâmetro, coloco um delayzinho aqui. Dá para mudar a escala da música aí? Mudar o quê? A escala da música. A escala? Eu acho que não. Você não sabe a que ele segue sempre aí? Hã? Você não sabe a escala que ele usa pro padrão, hein? Cara, eu tô mostrando isso como exemplo de software que, pra mim, funciona bem pra caramba, mas tem uma interface altamente tosca. E que, cara, mas eu gosto, ele é o software, foi um dos primeiros softwares que eu comecei a usar, quando eu comecei a trabalhar com software livre, assim. E, cara, eu peguei e saí tocando, assim, apesar de eu não saber o que que era, não tá escrito o que que é o quê, né? Eu fui meio fuçando, assim, mas faz parte um pouco da viagem do software livre também, você dá uma fuçada. Depois eu fui descobrir que aqui tá escrito Bass Drum, né, que é bumbo. Eu acho que é snare que está escrito, mas, cara, não dá nem pra ler, cara. É, close hat e open hat, que é chimbal fechado, chimbal aberto. E aqui, acho que é SMP de sample, que é um sample meio doidão que tem lá. Eu consigo carregar samples aqui. Ele trabalha com formato RAW, aquele RAW, sabe? Que é um formato meio malucão, assim. E eu não lembro como que carrega isso nele. Eu posso dar uma pesquisada aí, mas não sei se vale a pena a gente entrar nisso agora. Opa, duas perguntas. Então quer dizer que ele já vem com os presets dele? Ele já vem, exato, com o preset dele. E ele é multiplataforma? Mac, Windows? Eu acho que não, cara. Eu acho que ele só roda no Linux. Beleza, mais uma razão para... Não tenho certeza. Mais uma razão para a migração. Você vai poder mexer com esse software incrível. Ele é didático, a molecada pira, assim. Para quem trabalha com criança, assim, você mostra, assim, fala, meu, o que é isso? Porque, meu, você mostra uma estética do Atari hoje em dia para a molecada e só, meu, da onde você tirou isso daí, cara? Mas daí você fala, ah, vai clicando aí. Eles pegam e clicam em todos os botões, fica... Não dá pra ouvir nada, então eles se divertem. É legal. Vou fazer só um setzinho aqui, tocar um pouquinho pra ver que dá pra fazer um som massa. Aqui você mexe no BPM, posso deixar ele mais... Mais rápido ou mais lento, né? Vou tirar lá.
gosto bastante desse synth aqui dele. Assim a caixa limpa, né? E o delay é esse cara aqui, ó. Delay é atraso em inglês, né? Ele é um atraso, é bem usado em dub, né? Reggae, com bastante efeito, assim, costuma usar bastante delay, assim. E geralmente é tercinado, né? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Tem essa... Fica a dica aí, pra quem for trabalhar com delay, dub, assim, coloca o delayzinho, o tercinado, que é sucesso total. Mas eu queria afinar a nota, e daí eu acho que... Aqui, pode crer. Tem essa outra interface aqui. Opa! E aí eu lembrei como carrega o sample aqui. É aqui, ó. Nessa outra interface aqui. É, cada Szinho desse daqui é um sample que corresponde ao quadradinho ali de cima. Então, se eu clicar aqui... E dele me dá... Ele abre aqui e daí no... Deixa eu ver... E daí no diretório do próprio... Do próprio Freebird, ele tem alguns samplezinhos já prontos. Onde é que ficam os documentos dos programas mesmo, que eu esqueci? No BIM? UserShare, é isso. Aqui. Pode crer, isso mesmo. E daí eu vou lá, então no UserShare, daí o nome dele é Freebird. Aqui, Freebird, Hall. Olha, ele já tem uns samples doidão aqui. Quem quer chutar um aí pra gente escolher? Ó, tem vários aqui, hein? Juno, que Juno? Nord Ambient. Eu perguntei, eu mesmo respondi, vou escolher esse daqui. É, daí vamos ver que som que é esse. Ó, é um. Ah, tá, mas o que eu queria mostrar era como afinar, né, aquele sample lá. Aqui eu mexo no pitch.
Sample pitch, né? Eu mexo pitch é velocidade, né? Ok, daí dá pra deixar ele meio randômico assim, ó. Ó, isso daqui já ia ficar bom na trilha do Tarantino, né? Vamos carregar um outro sample aqui no... Nesse de baixo aqui. Fala um outro aí, você. Agora eu vou ouvir as opiniões. User share. Freebird. Ó, fala aí. Esse? Cara, isso daqui. Imagino que ele já é meio zoado. Ó. Então eu vou fazer tu vem, tu vem, tu vem, tu vem, tu vem, tu vem, tu vem. Isso é um lance também, quando você começa a trabalhar com música em software, né, você sai do instrumento, você começa a visualizar o formato dos ritmos, né? Então você sabe que, por exemplo, o bumbo sempre no 1 é esse popperosão, assim. Um raga é o 1 e no 3, né? É tum, tscum, tum, tscum, tum, tscum. Então você começa a visualizar a música já. É meio esquizofrênico, mas é por aí mesmo. Então a gente já tem alguma coisa aqui, que é isso. E daí pra dar um clima, você sempre fica entrando as coisas com calma, assim. Daí você coloca um timbre e a galera... Hã? É, daí solta aquela sirene. Esse é o Freebird, ele é um software divertido pra caramba. Ele curtiu. Ai, ai. Ele é sucesso garantido, cara. É incrível. O Freebird é sucesso. E aí, eu vou mostrar um software que é, pô, bem mais careta, mas com bem mais funcionalidades, que é o... Que é o Hydrogen. Ó, que nem eu mostrei aqui, vou abrir numa outra aba. Aqui tem o tutorial do Freebird e tem o tutorial do Hydrogen. E aí, o brother que queria fazer o patch para o Freebird entrar, tocar no sei aonde, sei que lá, você, pô, por favor, se você fizer, coloca aqui, documenta que... A gente costuma falar que a dúvida de um costuma ser a música de vários, né? A música? Falei a música? Que legal. Então aqui já tem um tutorial sobre o Freebird. Então se você fizer
for pesquisar alguma coisa, tipo, coloca por aqui. E se vocês quiserem pesquisar mais, saber como funciona e tal, é só colocar. E é um tutorial bem, bem completo, assim, ele fala de todas as janelas. Ó, gravando os sons feitos no Freebird, que eu falei que não dava, então dá. E agora eu vou mostrar o Hydrogen, que é o... Não, eu percebi rapidinho ali, dei uma lida, ele dá, mas está citando da mesma maneira que tu falou aqui, é pelo Audacity, que é um hack, né? Então, por ele mesmo, não dá. Posso crer. Bom, e daí, partindo já para uma interface um pouquinho mais amigável, um pouquinho mais trabalhada, tem o Hydrogen. Que é basicamente a mesma coisa que o Freebird, né? Um sequenciador, ou seja, ele sequencia timbres. Só que ele é bonitinho, tem um botãozinho, tem borda arredondada. Mas ele faz praticamente a mesma coisa. E eu acho que ele tem muito menos groove, tem muito menos swing do que o Freebird, assim. Ele, acho que ele, não sei, é questão de algoritmo aí, não sei porquê. Mas eu acho que o Hydrogen, ele, no swing, assim, eu não consigo tirar tanto groove dele. Apesar dele ter alguns botões que se chamam swing, humanizer e... Deixa eu abrir ele aqui. Para quem chegou agora, tudo isso que eu estou falando e os softwares livres para produção multimídia estão todos documentados no estudiolivre.org. Para quem quiser pesquisar lá depois. Tem para Mac e para Windows, tem. Dá. Pode crer. Aqui, senão eu vou ter que fechar o Freebird, eu queria deixar ele lá. Fechar o Freebird aqui. Esse é um cara bem, bem importante na história do software livre, que é o Jack. Ele pode ser o grande amor ou o grande terror das pessoas, assim. Ele é um servidor da placa de som, né? Ele te dá as conexões aqui, né? Então eu tenho as entradas e as saídas, as capturas e os playbacks da minha placa de som. E conforme eu vou abrindo os programas, por exemplo, o Hydrogen, que eu vou usar o Ardor, ele vai me dando, vai abrindo, vai cascateando as entradas e saídas de cada um dos programas. Esse é um software bem simbólico do software livre aí, né? Porque ele compartilha os áudios de um programa para o outro. O que é bem impensável no caso do software proprietário, né?
Aliás, é uma grande dificuldade, né? O Pro Tools conversar com o Cubase, o Cubase conversar com o Nuendo. Isso daí não entra na cabeça do software proprietário. No caso, o Reason conversa com o Pro Tools, né? Usando o Rewire lá, né? Você consegue ter um sequenciador trabalhando dentro do Pro Tools. Mas, no caso do software livre, isso, enfim, não faria o menor sentido um software não conversar com outro por uma questão de patente, né? Então, tem esse cara aqui que é o Jack. Eu falei que ele pode ser o terror porque tem software que só roda com ele por trás. O Hydrogen ou o Ardor, por exemplo, é um software que não conversa com a placa de som. Ele é meio... Ele nem fala com a placa de som. Quem fala com a placa de som é o Jack. O Jack pega o canal da placa de som, espeta no Ardor. E pega a saída do Ardor e espeta na placa de som também. Isso é um pouco... Mostra um pouco a filosofia mesmo do software livre, né? De que cada um faz uma parte, faz sua parte o quanto puder melhor. E todos juntos funcionam bem, etc e tal. Faça uma coisa, mas faça bem feito, total. Tem uma coisa legal também que ele serve como interface, assim, ó, tu pode ligar, sei lá, 4 placas de som, ou pode pegar a tua placa de som USB e usar com a tua placa de som onboard, ele transforma numa placa de som só, daí tu fica com mais entradas e mais saídas. É, isso que ele falou é bem legal, você tem diversas placas de som no seu computador, né, tem uma... externa, uma USB, e ele consegue conversar com todas. E, ou seja, você não precisa ter uma placa de som que conversa só com um tipo de software, né, que é o caso da DigiDesign e o Pro Tools. E aqui você consegue conversar com todas, conforme você for colocando ali. É, então, eu estava indo mostrar o Hydrogen. Para quem chegou depois também, isso daqui eu acabei de instalar o Ubuntu Studio em cima de Ubuntu. Processo bem simples, que é só você ir lá no Synaptic, escolher o Ubuntu Studio, que ele te dá todos esses pacotes de software. E aqui tem uma amostra de alguns deles. Não, só Hydrogen com essa interface pequenininha vai ser dureza, viu? Vai ser bem dureza. Bom, que nem eu falei, ele é um sequenciador de samples, só que ele vem escrito o que é o que, né? De uma maneira mais clara. Então aqui eu tenho bumbo, caixa, aro, palma, caixa de rock, enfim, tem uma bateria inteira. E eu tenho até 32 canais para carregar nele. Ele também trabalha com o mixer, né? O mixer é uma mesa de som. Mesa de som é isso daqui, que acho que em Portugal é bem interessante. Em Portugal chama mesa de mistura, que é bem mais, né, tipo... Dá para entender o que, que é, né? Eu tenho diversos canais, como se fosse um monte de torneira caindo numa banheira, e eu tenho uma saída só, né? Que é o master, né? Seria o master da minha mesa de mistura. Então aqui eu tenho diversos instrumentos, o bumbo, caixa, chimbal, tom-tom, pratos, né? O cowbell. Então eu consigo mixar todos esses instrumentos saindo em dois instrumentos só, que seria o master. Então, ele trabalha com essas duas interfaces e tem mais umas aqui. Opa, fechei o programa. Foi mouse.
Ó, se vocês verem aqui, ó, no jack, já pintou os dois altos do Hydrogen, né? E eles estão conectados ao playback da minha placa de som. Ele já fez isso automaticamente. É, o que eu posso fazer também é pedir que o Hydrogen ele me mostre todos os canais de cada um dos instrumentos. Então, uma saída para o bumbo, uma saída para a caixa, uma saída para o chimbal. Então, ele me dá 32 canais estéreos, ou seja, são 64 canais que ele vai listar ali para mim, para eu poder direcionar para um outro software, por exemplo, o Ardor, que eu vou abrir depois, que vai ser mais ou menos o processo que a gente vai fazer, que é o processo básico aí de produção, que é você pegar os canais independentes de um software e gravar num software multipista para depois editar, mixar e tal. Desculpa, não entendi. Os canais, esses canais apareceriam aqui. Vamos, eu mostro aqui. Que isso é bem importante mesmo. Ele... Ah! Aqui em preferências, sistema de áudio, habilitar faixas de saída. Ok. Eu acho que eu vou ter que reiniciar ou não. Putz, só aqui, já está aqui, ó. Ok, ele pintou os 32 canais estéreos. Daí uma coisa meio chata daqui, cara, que queria pedir encarecidamente para algum programador fazer, mas na verdade é uma culpa minha, porque eu nunca pedi também, né? Quem sabe um dia eu sou atendido. Que é nomear o canal, porque está lá track 1L e track 1R, né? Left e right, esquerda e direita. Eu não sei que o canal 1 é o bumbo. Aliás, eu até sei que o canal 1 é o bumbo. Assim fica fácil até. Né? Eu fico aqui, o canal 1 e tal. Opa. Aqui é o bumbo. Ei, Katsu. Ó, o canal 1 é o bumbo. Tudo bem, mas quando você chega aqui, não sei que número. Eu quero pegar o chimbal aberto. Como é que eu faço? Eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu sei que canal 11 é o chimbal, então vou lá no 11 e endereço ele para onde eu quiser. No Ardor, quando você... Cadê o microfone? Dá um... Rola um microfone ali, por favor. Não, só porque no Ardor, quando você nomeia a pista, você dá um refresh, eu acho, no jack, ele já aparece escrito no Ardor, sim. Que é mais ou menos a mesma lógica, né? Não pode crer, verdade. Já deve até ter esse software que faça isso, mas ele não acontece aqui, não sei por quê. Eu acho que eu consigo até nomear aqui, deixa eu ver. Não. Ah, não, posso fazer um patch bay, posso fazer... Ah, mas eu não queria ter que fazer isso, entendeu? Não, é sério, cara, isso daí é uma... uma observação realmente aos softwares livres que existem, assim. Você sempre tem que parar o processo criativo, musical, para ter que corrigir alguma questão do sistema. Isso daí é um saco, assim, entendeu? Tipo, é chato você ter que... parar de pensar na harmonia para ter que pensar numa linha de comando ali que você tem que dar porque deu pau em algum lugar. Bom dia! Beleza!
Pô, aqui que a música tá mais baixo que os outros ali do blog, do design, cara. Porra. Você sabe qual a linguagem que ele foi feito? Cara, eu não tô... Pode falar. Você sabe em qual linguagem que o Jack foi feito? Qual a linguagem de programação que ele foi feito? Em que? Linguagem. Em que linguagem? Deixa eu ver se tem aqui no Estúdio Livre. Aliás, deve ter, mais fácil aqui no próprio programa, né? O colega aqui está dizendo que foi C++, cara. C++? Acho que essa interface aqui é GTK, não é? Essa interface gráfica? Foi em QT, cara. Oi? QT. QT, QT. É, que é um framework para C++. Pode crer. Tinha alguma pergunta não respondida aí que eu esqueci também. É, eu tô vendo aqui no SourceForge que também, esse aqui é para Mac e Windows também. Só pra galera saber aí. Tá, é multiplataforma. Cara, eu não vi, cara, desculpa. É multiplataforma esse aqui, tô vendo agora aqui no SourceForge. Ah, trampa no Windows, aqui, no Mac e tudo, exatamente. Né? Então aqui no kit de bateria eu consigo carregar outros kits. Daí tem aquele famoso TR-808 lá, que era o mesmo que eu estava usando no Freebird. Tem o Latin também, Piano Toy. Ah, esse daqui é o que fiz, na verdade. Ó. Esse computador é de um amigo. Daí eu fiz que eu sampleei a nota de um piano e daí eu fiz um sequenciador de piano, né? Que a gente fez um piano de chão, assim, meta reciclado. A gente pegou... sensor, e daí pegou a nota MIDI dele, e cada nota do piano que estava no chão disparava aqui no Hydrogen. Então rolava de tocar o piano, aquele pianão no chão, assim. É um projeto bem legal para desenvolver com a molecada, assim, também. Então eu vou carregar esse kit de bateria aqui. Ah, uau. Carregar kit de bateria. Ó, e daí ele já viu que mudou aqui. Os timbres já são outros. Daí eu vou manter o tal do bumbo no 1. Tem um metrônomo aqui, ó. Mas o que eu queria mostrar aqui também, se no Freebird a gente tinha só 4 tempos por compasso, que nem tá aqui, né? Aqui eu também tenho, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. São 4 compassos de 4 tempos. Aqui eu consigo mexer nessa resolução também. Ou seja, eu tenho mais liberdade para criar o meu ritmo, né? E eu também posso mexer no tamanho do compasso. Então posso criar compassos compostos, não só música em 4x4, que é um pouco padrão. Da música ocidental, mas por exemplo, na música africana tem bastante 6x8, na música oriental já os compassos já tem um outro tipo de contagem e tal.
anterior que eu falei também de você começar a visualizar a música. Então eu coloquei o bumbo no 1 do primeiro e no 2 do segundo compasso, que me deu um ritmo como se fosse um baião ou um raga, né? Um ragatón. Seria isso. Tum, tum, pá, tum, tum, pá. Tá faltando então uma caixa aqui, né? Tum, pá, tum, tum, pá. Então ele tem que estar no 2 do 3, né? A minha caixa, pra dar certo. Que é aqui. Não, é aqui. Não, acho que é aqui então. É isso. Falei aqui no Hydrogen, ele tem esses botões Humanize, Velocity, Timing, Swing, né? Eles são parâmetros que dão swing, né? O que é o swing? Swing é nota fora do tempo, basicamente, né? É nota milimetricamente fora do tempo, né? Porque só quem consegue tocar todas as notas dentro do tempo é uma máquina, que dá aquele som meio robotizado. Então isso daqui são alguns parâmetros que tiram a nota um pouquinho do tempo. Então vou mudar a resolução aqui para... Daí se eu clicar com o botão direito... Aqui em cima dos instrumentos, eu posso ou mutar ele, ou travar o solar, limpar as notas ou preencher as notas. E aqui embaixo, esses pretinhos aqui, são o volume de cada uma das notas. Então eu posso desenhar essa dinâmica aqui. Que o Hydrogen me permite fazer é colocar plugins, colocar efeitos nesses instrumentos. Que seria aqui, ó. No final do mixer tem aqui o botão FX.
E daí eu tenho... Eu posso colocar até 4 plugins em cada um dos canais, né? Eu tenho esse botão que é o fader, né, de volume do instrumento. E daí eu tenho esses 4 botões aqui, são correspondentes a cada um desses efeitos. É, por enquanto não tem nenhum efeito aí, mas eu posso vir aqui no Edit, selecionar FX, dele me dá diversos efeitos que já vem lá por padrão naquele, na instalação do Ubuntu Studio Audio. Então não sei, vou pegar um reverb. Ok, um reverb. Então pegar esse Tap Reverberator. Aqui são os parâmetros do efeito, né? Então eu tenho que vir aqui no canal, por exemplo, no canal da caixa. E abrir esse botãozinho aqui, que é o canal referente ao reverb. E se eu vier aqui na caixa já, ele... Ó, já parece que tá dentro de um banheiro, né? Tipo... E daí eu quero mexer nesses parâmetros do reverb, por exemplo. Oi? Aqui eu já tenho então um bumbo, a caixa e um shakerzinho com efeitos no Hydrogen. Daí agora eu vou abrir um outro software que é o Ardor, para gravar esses instrumentos lá. Esse daqui ele não grava, ele pode, ou ele grava a sessão, né? Salvar, eu posso... Então ele salva arquivo nesse formato H2 Song, que é o arquivo da sessão. Ou eu posso exportar a música em WAVE ou MP3, ou eu posso exportar o MIDI também. Para gravar, esse botãozinho de gravar aqui, é aqui, né? Esse botãozinho de gravar é para gravar minha execução. Caso eu tenha um teclado MIDI ou uma bateria eletrônica, eu posso ligar via MIDI e daí conforme eu vou tocando ele vai gravando a minha execução ali. Cara, eu não sou muito bom nessa história MIDI. Ele perguntou como é que mapeia o MIDI pra atacar aqui. Eu sei que
ele já vem meio pré-configurado, por exemplo, se eu fizer... Já vem umas coisas meio... Não, não foi em lugar nenhum. Ele já vem assim, o hidrogênio ele já vem meio no teclado, mas dá pra você... Ah, não... Não tá rolando aí? Ah, tá. Mas é no Linux também? Ah, tá. Deve ser alguma coisa por aí. Olha, deu se eu der o hack... Aliás, eu já tinha dado o hack, né? Olha, ele tá com o hack lá em cima. Quando eu dou play... Ó, eu vou tocando, ele vai gravando. Até virar o caos. Putz, daí eu desfiz tudo que eu tinha feito, né? Deixa eu tentar limpar isso. Eu vou carregar um outro kit de bateria aqui. Que é esse de percussão que é bem legal. Ah, não, esse aqui é piano. Tudo bem. Deixa assim. Estou refazendo aquilo que eu tinha feito para a gente gravar no Ardor. Eu vou só colocar uma conguinha aqui de leves. Abriu errado. Agora eu estou abrindo o Ardor, que é um gravador multipista, para a gente pegar os áudios dessa sessão, enviar para lá e gravar. Então o nome da sessão é Campus Party. Daí ele me dá essa opção de criar uma nova sessão ou pegar uma sessão já aberta, de qual a configuração dessa sessão, o master, o monitor, se ele conecta automaticamente, tudo. Eu não costumo mexer em nada disso, sempre vou pelo default dele, pelo padrão. Clico em novo.
E daí esse é ele. Aqui no telão parece meio escuro, ele na verdade realmente é um pouco escuro. Lá em cima eu tenho o controle dele, né, de dar play, rec, botar para frente, para trás. É, eu tenho algumas ferramentas de mouse, de objeto, de selecionar, arrastar, de zoom, de fazer o desenho de ganho e automação. Ele tem um time stretch também, que é ele ajustar o tempo do sample de acordo com o mouse. Então você pode arrastar ou juntar o que você está fazendo para ajustar o tempo. E daí eu vou criar. Eu posso ou clicar com o botão direito e pedir 4 trilhas mono, adicionar, ou posso vir aqui em sessão, adicionar trilha barra bento. Daí eu vou nomear aqui bumbo, caixa, chimbal e conga. Diferente do Hydrogen, o Ardor ele já vem nomeado aqui, ó. Opa, não veio. É, ele não veio nomeado. Pô, você falou que vinha. Quem que falou que vinha? Alguém falou. Ele vinha, não vinha? Tem que salvar, né? Vamos tentar. Salvar. É, tudo bem. Normal. Então aqui eu já tenho um monte de botãozinho para clicar, né? Eu tenho todas essas saídas, o Hydrogen me dá 32 saídas, a própria entrada do computador, se eu quiser entrar com o microfone e gravar. E aqui as saídas do Ardor. Agora o que eu quero fazer? Eu quero mandar o bumbo, o chimbal, a caixa e a conga do Hydrogen pro Ardor. Eu posso fazer isso pelo jack, ou agora, recentemente, mais ou menos, o Ardor ele fez essa janela aqui que é espetador de trilhas barramentos. Então aqui eu tenho os canais, o bumbo, a caixa, o chimbal, a conga. Ele, por padrão, ele já vem o canal da minha placa de som. Isso foi um preset que lá nos padrões eu escolhi no começo. Então eu tenho que tirar isso daqui. E tenho que endereçar. Aqui desse lado eu tenho os outs do Hydrogen, do próprio Ardor e do sistema. Então eu quero o bumbo que eu estou usando aqui do Hydrogen, é esse bumbo 2. Então que é o canal 2. Então tem que mandar o canal 2 do Hydrogen aqui pro bumbo. Então track out LR. Estou fazendo uma coisa que não é muito aconselhável, que é mandar dois canais mono para um canal mono. Devia ter criado um canal estéreo. Mas, tudo bem também. Porque eu não vou desperdiçar dois canais com um bumbo só também, né? É meio desperdício isso. Até porque o bumbo geralmente você capta ele com um microfone só, né? Eu venho no canal da caixa, faço a mesma coisa, tenho que descobrir aonde que a caixa está. A caixa está aqui, no canal 4. Então vou lá, canal 4. LR. O hi-hat, que é o HH, que é o chimbal, ele está no shaker, que é o
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Opa. Nossa, onde é que... Onde é que eu tô aqui? Nossa, não dá pra ver nada, né, cara? É o 13 que eu quero pôr aqui. Que é esse daqui. E a conga, por sua vez, é o 14. Acho que é isso. Aqui eu tenho um monte de linhas. Essas linhas aqui de cima é o tempo, né? O time code, que é o tempo em segundos, minutos. O tempo que é o BPM do meu metrônomo. Não ouvi, cara. Desculpa. É, eu não ouvi de novo. Eu não saquei como contar aí pra saber o número da track pra mandar pro Ardo. Ah, então. É na mão, é no olho. É isso daqui, ó. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só. Entendeu? Ó, que massa, tem gente acompanhando aí, fazendo a... Muito bom. E daí, bom, pra gravar aqui no Ardor, eu tenho que dar o... armar, né, o track pra gravar. Eu aperto o reczinho. Aqui é o controle de mudo, solo. Que é esse P aqui? A lista de reprodução, né, eu posso ter vários playlists, que nem o Pro Tools, assim, eu posso gravar... Gravar um take, não valeu, eu faço um outro playlist, gravo em cima, todos esses playlists vão ficando armazenados aqui. Automação, eu posso mexer com a automação tanto de volume, de panorâmica, ou qualquer parâmetro do efeito, por exemplo, de um delay ou de um reverb. Né? A mix desse efeito, a duração do reverb, eu posso automatizar qualquer um desses parâmetros, ou eu posso fazer um grupo desses elementos aqui. Por exemplo, o que é bastante usual é você fazer uma mixagem de uma bateria, e aí você faz um grupo da bateria. Quando você vai mixar a bateria com baixo, com a guitarra, com a voz, você não precisa mexer no bumbo, na caixa, no chimbal, independente. Você mexe no volume do grupo, que todos os volumes, todos os fades andam juntos automaticamente. Então eu dei o REC aqui, se eu tiver feito as conexões certas e eu der o play, ele já vai que vai. Ah, tem uma coisa interessante que é esse daqui, o sync do meu programa. Eu posso fazer com que todos os programas usem o mesmo clock, né, o mesmo relógio. Isso é interessante porque daí eu dou um play, tanto o Hydrogen quanto o Ardor, eles vão sair tocando ao mesmo tempo. Senão eu tenho que dar o REC no Ardor, correr no Hydrogen e dar o play também. Então venho aqui, ó, no internal, aliás, no chama Positional Sync Source, que é a fonte do sync ali, e coloco no jack. Ou seja, está todo mundo syncado no jack. Que fica aqui escondidinho, mas ele que tá fazendo toda a jogada ali. Ele é bem porreta esse cara aqui. E a mesma coisa aqui no Hydrogen, esse jack trans. Quer dizer que ele tá configurado para rodar conforme eu toco o jack. Bom, REC, play. Tá gravando, né?
aqui o bumbo tá chegando estourado, né? Quando a pontinha ficar vermelha, quer dizer isso. Aqui a caixa, né? Isso aqui é bem legal também, né? Ele fica me dando um VU, né? Que é um medidor de ganho. Aqui o chimbalzinho, né? E a conga, né? Então, aqui nesse primeiro take eu já vi que eu preciso abaixar o volume do bumbo. Então eu tenho que ir lá no Hydrogen, mexer nesse volume aí. Eu posso fazer isso de diversas maneiras, ou aqui, ou aqui no editor de instrumento, que é um que eu não mostrei ainda, que eu vou mostrar agora, então. Cadê o danado? Mania, né, cara? Tá super escuro essas interfaces aqui dos caras. Aqui, achei. Esse daqui é o editor do instrumento. Cada um daqueles instrumentos, do bumbo, da caixa, do chimbal, eu tenho esse cara aqui. Eu consigo mexer no ataque, ou seja, a velocidade com que a onda atua, no decay, no ganho do instrumento, que é esse cara aqui que eu tenho que baixar, e no pitch também. Ó, esse daqui é o... Ó, tem que abaixar o bumbo aqui. Tá vendo que a onda some ou aumenta aqui? Eu mexo no ganho da onda aqui. Então, beleza, ajustei o volume. Eu vou... O menos é zoom menos, o mais é zoom mais. E eu vou dar um Ctrl Z, porque eu não gostei dessa sessão. Aperto o... Home, é isso? Home, ele vai para o começo da sessão. Isso é bem útil também, esses atalhos de teclado, né? O menos, o mais, o menos, o mais, o home, ele volta para o começo. Se não me engano, não, me engano. Ó, o bumbo já chegou bem melhor agora. E tá tudo gravando. O Arduino trabalha com duas janelas, essa é a interface de edição e a outra é de mixer. Que nem eu falei, é uma mesa de mistura. Eu tenho esses quatro canais por enquanto e a torneirona master aqui, que é o meu master. Que nem numa mesa de som eu posso colocar alguns efeitos aqui. Clico com o botão direito, New Plugin. Daí é engraçado que eles dividem os plugins pelos desenvolvedores, né?
E tem vários plugins bem legais, tem vários plugins que não são legais. E daí vale a pena pesquisar, dar uma fuçada no Estúdio Livre de novo, voltando ao Estúdio Livre. Não é que eu estou fazendo propaganda, é que realmente tem muita referência aqui. É, tem umas dicas de plugins, aqui eu não vou saber onde é que está, mas se você quiser uma dica mais certeira de como trabalhar ali, no Estúdio Livre tem. É, putz, sei lá, dúvidas, questões aí? É, quando eu coloquei para gravar aqui não saiu, não passou o som do Hydrogen. O som não passou? Não ligou o Hydrogen também. Tipo assim, não ligou o Hydrogen, não rolou nada. Não, só o Hydrogen que não tocou. O Hydrogen não tocou, dá uma olhada nesse botão aqui, ó. Nesse Jack Trans. Não, eu acionei esse botão aí. E daí você deu hack play no Ardor. Foi. E no Ardor ele tocou. Ele foi gravando. Foi gravando tudo. Nada. Gravando sem nada. E... Ah, você direcionou os canais do Hydrogen pro Ardor? Sim. Tem alguma coisa errada aí. Você deve ter... Ou você direcionou o canal errado. É, tem alguma coisa errada aí. Pode falar. É, todos esses softwares que você está mostrando, eles rodam em Windows? Ou vai ser necessário particionar a máquina e fazer ela virar dual boot, se ela não tiver um Linux? Então, eu aconselho você fazer o dual boot, até como estratégia de migração, para você largar esse sistema terrível que é o Windows. Mas... É, o Hydrogen rola no Windows, o Ardor eu não tenho certeza, ele roda no Mac, me disseram. Não tem para Windows, né? Então não, você tem que... o Ardor não. Fruta mas máquina. Você, de repente você consegue fazer isso que eu estou fazendo com Audacity. Como é que eu faço para syncar o, por exemplo, o Hydrogen com Ardor? Tipo, eu monto um pattern no Hydrogen, aí dou um play e ele já dá um play no Ardor e começa a gravar. Como é que eu faço para syncar? Eu expliquei isso aqui, ó. Você vai syncar todos com o Jack, na verdade. Isso é, se eu der o play aqui, ó. Ó, tá play aqui. No caso agora tem os dois tocando juntos. Mostra as connections do Jack lá rapidinho. Mostra as connections do Jack. Do Jack? É. Ele já fez o, quando você linkou ele lá dentro é como se você tivesse puxado já os cabinhos aí. Isso, assim. Exatamente. Você fez quando você clicou lá é como se tivesse feito manualmente isso, né? Essa janela aqui do Ardor que eu usei chama espetador de trilha barramentos. Ela é uma interface de manipulação do jack, na verdade. Aqui eu estou manipulando as entradas e saídas dos canais que são feitas pelo jack. O Ardor ele não toca. Isso daí os caras achei super engraçado quando eu li isso assim, que pô, ele é um editor de áudio, mas ele não fala com a placa de som. Ele fala com o Jack. O Jack que fala com a placa de som e com todos os outros softwares. Então, aqui, vamos fazer, ó, deixa eu fazer um exemplo, né? Aqui, o, sei lá, o canal 1 que eu criei no Ardor, que é o bumbo. Aliás, aqui, ó, canal 1. É que, meu, é bem doidão mesmo. Mas, ó, cliquei no canal 1, ele tá pegando o canal 2 do Hydrogen, certo? Eu poderia vir aqui e desconectar. Ó. É...
Mas eu posso fazer exatamente a mesma coisa por aqui, para essa janela, aqui no bumbo, e desconectar ele também. Se eu olhar aqui no jack agora, ó, no canal 2 não tem nada, ele não está conectado mais no 1. São duas formas de fazer a mesma coisa ali. Uma dúvida que eu tenho assim também é que você pode direcionar, né, a saída para a entrada áudio 1 e tal, mas às vezes dá para você usar, jogar tudo na Master 1 também, assim. Quando você joga na Master 1, por exemplo, ele já está mixando tudo, é isso? Se você jogar, por exemplo, o Alt do Hydrogen, do Alt 1, Alt 3, o Alt 7 do Hydrogen, e jogar tudo no Master 1. Ele no já Master tá 1 de quem? Do Hydrogen. Ele já está, né? Ele por padrão ali, o Alt dos meus canais, ó, conforme eu vou clicando, em azul fica o que... Deixa eu clicar fora aqui, vai ficar mais... Ó, o Alt 1, que é o Alt do meu bumbo, ele está indo para o Master 1. O Alt 2 para o Master 2. Ou seja, é o LR nesse caso, né? O esquerdo e o direito. O Alt 2 L vai para o Master 1, o R vai para o 2, assim por diante. Ele já está indo automaticamente para o Master do Ardor. Sim. Jogar no Master. Ah, sim, a saída, sim, claro, a saída, claro, do Hydrogen e jogar no Master In. Sim. Ele perguntou se eu posso pegar o Master do Hydrogen direto e mandar pro um canal estéreo do Ardor. Sim, total. Mas eu queria ter os canais independentes para trabalhar lá, entendeu? Eu poderia gravar o LR normal. Oi. O Jack é o meu melhor amigo a partir de agora. Pá. O Jack é foda, cara. Jack... A pergunta é: sempre há grandes stress com o software proprietário de compatibilidade. Se grava os Compro Tools, logo passar em Logic, tem que bouncear todas as tracks e o mesmo, se põe, logo passa para um outro sistema. Como é que a Ardor vai gravando o projeto? Como é que grava? O projeto do Ardor, como ele funciona? Sim, mesmo. O projeto é gravado com uma extensão que só o Ardor pode ler. Qual é a compatibilidade? Ah, quem que abre o projeto do Ardor? Só o Ardor, eu acho mesmo. Ele é uma extensão .ardor, inclusive. E deixa eu abrir um projeto dele para você ver aqui, que é bem importante essa pergunta aí também. Olha, essa daqui é a sessão que eu acabei de criar, a sessão Campus Party. Ele é um arquivo XML. Não sei se isso adianta muito assim para você. Ele é um... É esse cara aqui, quem manda mesmo, assim. E ele tem essas pastas. E dentro dessa pasta Interchange... Campus Party, Audio Files, eu tenho todos os áudios que eu gravei. E daí, que nem o Pro Tools, por exemplo, né? E daí o que eu faria seria consolidar, né, esses tracks para não ficar com um monte de áudio. E daí eu mando essas pistas para quem for compartilhar isso comigo. Mas não tem nenhum... O projeto, não. Tem que ser de Ardor para Ardor. Só para completar, já me falaram de um formato que supostamente era compatível entre os outros.
com um software proprietário. Eu nunca trabalhei com Linux, que era o OMF ou algo assim. Mas... Ah, não. O OMF é outra coisa. Nada. O OMF é de vídeo, né? Que o... seria o caso do Final Cut, exportar um arquivo para eu abrir no Pro Tools e já vem com todos os fades, tudo bonitinho, assim. Mas eu... no próprio Pro Tools eu tenho dificuldade em abrir o OMF, assim. Só mais uma coisa, aí no, nos audio files e tal, tá mostrando, por exemplo, aquela primeira sessão que você gravou e deu Ctrl Z, você não quer usar, ele continuou gravado os sons aí, né? Tem alguma opção que ele consegue dar essa limpa nos arquivos que você não está usando? Sim, é tá? Super importante, né? Porque daí você fica economizar HD, né? Você fica com aquela sessão gigante com um monte de áudio que você não quer mais, né? Limpar fontes não usadas. E daí ele vai excluir todos os takes que eu não estou usando nessa sessão. E daí, mesmo assim, ele vai para uma lixeira, que é uma lixeira ali da sessão, não sei como chama... É, deixa eu ver como chama. Ali, Dead Sounds. Ele vai para a pasta de Dead Sounds. E daí depois, se você quiser, você tem a opção de dar uma limpa nessa lixeira. Mas use com moderação, assim, né, cara? Isso daí é bem aquele momento de... devia ter três telinhas falando, você tem certeza? Você tem certeza mesmo? Isso vai apagar tudo, hein, cara? Tipo, porque eu já rodei com vários projetos de, ah, tá muito pesado, vou dar uma limpada aqui, daí eu perco o take valendo mesmo, aquele take lá eu perdi, assim, saca? Então, é super complicado. Já falei demais, fala aí, pergunta aí vocês aí, falando. Até porque tem mais 10 minutos, amanhã, não sei, se conforme for, eu pretendo partir daqui para já apresentando outros softwares e a gente produzir uma sessão um pouco mais elaborada aqui a partir disso. Dúvidas, questões? Ah, aquela... Ele perdeu o começo, daí então vou refazer esse caminho que é super importante. Quem tem o Ubuntu limpinho, né? Sem ser o Ubuntu Studio, vem aqui no Synaptic. E daí eu aconselho a atualizar, né? Deixa o sistema bem zero bala, assim. Vem Ubuntu Studio. E dele te dá a opção desses pacotes para virar uma máquina multimídia. Mas dá para baixar cada software separadamente também no gerenciador. Dá para baixar, mas, cara, pra quem não tem muita habilidade, nem muito saco de ficar configurando, escolhendo e tal, baixa esse pacote, vem com tudo, vem com todos os... o áudio. Esse áudio aqui. E os plugins são os plugins de efeito já pra aplicar no áudio. Mas ao mesmo tempo, sei lá, é que eu sou meio preguiçoso, na verdade. Eu já vou meio por aqui, assim. Nessa configuração que você fez aí, que colocou o pacote Ubuntu Studio Audio, Ubuntu Studio Audio Plugins, você colocou também o kernel com real-time, não? Ou não é tão necessário assim? Porque o Ubuntu Studio original, que é um outro projeto, ele vem já com o kernel em real-time, né? Eu acho que ele vem com o kernel real-time. Isso daqui, na verdade, é que nem você baixar o Ubuntu Studio do site do Ubuntu Studio. Você pega todos os pacotes lá que estão no Ubuntu Studio mesmo. Então ele vem já com esse kernel real-time. Mas não basta vir com o kernel real-time, né? Você tem que dar uma mexida nele, você tem que configurar, habilitar e tal.
Tanto que quando eu fui rodar o jack, ele não abriu porque estava com o real time. Eu tive que tirar o real time dele rodou. Nessa distribuição mesmo, né? É porque o kernel original não é, né? E daí como soluciona isso? Tenho que habilitar, baixar o kernel de novo. Ah, tá. Pode crer. Ele falou que eu tenho que escolher o kernel real time quando for entrar no groups. É o RT, né? Real time é o kernel que tem baixa latência, né? Latência é o atraso que tem do som entrar no computador e sair. Isso quando você trabalha com música eletrônica, nesse caso, né? Que é música só de dentro do computador, não faz tanta diferença. Mas se você está no estúdio, daí você está lá na técnica e tem o coitadinho tocando violão lá, e ele está se ouvindo com um atraso de, sei lá, meio segundo, 30 né, centésimos de segundo, assim, isso para execução é bem ruim. Daí fica difícil, assim. Daí toda hora o cara pega o fone lá, vai tocar, fala, pô, tá estranho. Isso é, quando o cara começa a falar isso, eu falei, é a latência. Daí para ajustar a latência, você vem aqui no tal do jack, famoso. No setup dele, daí no caso aqui, eu tô com uma latência de 46 milissegundos, que é uma latência alta. É um atraso bem grande, assim, o ouvido humano ele consegue perceber a partir de 10 milissegundos. Então, eu mexendo aqui nessas configurações, ó. Aqui, por exemplo, eu já cheguei numa latência bem baixa, né? Mexendo lá no frames por período. O que significa isso, frames por período? Cara, eu acho que são a quantidade de fotos que ele tira do áudio por segundo. Eu acho. Eu posso estar inventando. Tem alguém aqui para me contradizer? Então você está certo. Então é isso. Fazer mais uma pergunta. É do. Dentro do ar. Acabou? Dá tempo de uma dúvida só? Não, vambora. Lá dentro do Ardo. Tá aberto ainda o Ardo aí? Tá. O pezinho ali, você falou que ele consegue gravar como se fosse vários takes diferentes, você não, em vez de você gravar na pista, ele deixa pressado. Eu não saquei, é uma coisa que eu não saco isso daí, de como você deixa pré-valendo, né? Deixa... Então, é assim, acabei de gravar esse take de bumbo, certo? Não curti, quero gravar outro. Novo. Nome do playlist, bumbo, novo, beleza, vou gravar esse bumbo, home, play hack, acho que eu, no exemplo anterior eu tinha tirado o bumbo da... Calma. Vocês viram que eu estou fazendo a mesma coisa, só que eu só ativei o canal do bumbo para gravar, né? Então, no caso, eu só estou gravando o bumbo, o resto já está tudo valendo. Beleza, fiz o segundo take do bumbo. Agora, aqui em playlist, eu posso usar tanto o bumbo novo quanto o bumbo antigo. Os dois vão estar aqui, eu não vou apagar nenhum.
Isso daqui eu também... Primeira vez que eu faço isso agora. Nunca tinha feito. O que mais aí? Mais alguma questão, dúvida, sugestão? Ó, ganhei até uma aguinha. Obrigado. Bom, então isso... Diga. No Jack, eu baixei aqui enquanto você estava falando, cheguei atrasado. Eu não consegui abrir no Jack Pilot a tela onde eu conecto as masters entre os programas. Tá. Putz, cara, você tá no Mac, não leva mal, não é preconceito. Eu juro que eu tô na maior boa vontade, mas eu não sei. Realmente em Mac eu nunca fiz. Tenta tirar o. Não sei se tem a ver com real time, entra no setup do Jack. E tira o real time dele. Geralmente isso daí dá um pauzinho, assim. Mas eu posso dar uma pesquisada, assim, pra ver qual que é. Que eu realmente só uso no Linux mesmo, esse sistema. Bom, então é isso aí. Obrigado. Tem amanhã e sexta-feira. Eu vou dar uma repassada rápida por aqui, mas quero mostrar uns outros softwares, ver se a gente... De repente entra numa de produzir uma sessão, fazer um take, alguma coisa até sexta-feira. E qualquer dúvida, tem um estúdio livre que está aí para solucionar as dúvidas de todo mundo. E o meu e-mail é Cris, sem H, cabelo com dois L's, @gmail. Beleza? Então é isso aí, obrigado, valeu. Tô lembrando aí que o Cris...